aí, galera, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vim falar um pouco sobre a minha dieta por causa do meu tratamento de esclerose múltipla. Quer saber? Vem comigo! E eu já começo o vídeo pedindo pra você não esquecer de deixar o seu like aqui embaixo. Se inscreve aqui no meu canal e faça parte da nossa família. Estamos chegando a 800 inscritos. E eu amo vocês muito, muito, muito. Obrigada por tudo. E ativa o sininho pra você não perder as notificações. Gente, no vídeo de hoje eu vou falar sobre a minha dieta. Porque algumas pessoas que têm esclerose me deixaram um direct lá no meu Instagram. Perguntando o que eu posso e o que eu não posso comer. Então, gente, na época que eu tomava as injeções, eu não tinha restrição nenhuma de comida. Eu podia comer qualquer coisa, comia de tudo. Mas, né, quando eu comecei a tomar a vitamina D, eu tive que entrar numa dieta de lactose. Gente, vocês imaginam, tudo tem lactose. E pra mim é muito complicado, porque eu não gosto de café, eu não gosto de refrigerante. Eu vou tomar o quê? Eu sempre fui acostumada a tomar leite com achocolatado. E, meu, pra mim é muito difícil, muito complicado. Eu sou a louca dos doces, eu sou muito formiga, eu adoro fazer sobremesas. Como que eu vou ficar sem tomar leite condensado? Gente, olha isso. Eu tenho uma lista de coisas que eu posso comer e que eu não posso comer. Dentre elas estão que eu não posso comer creme de leite, sendo que minha comida preferida é estrogonofe. Como assim? Leite condensado, todos os tipos de queijo. Como assim? Eu não posso comer pizza? Gente, sério, tem muita coisa que eu não posso comer. Eu acho que a única coisa que tem aqui que eu não posso comer e que eu faz 2 anos que eu não como é Danone, iogurte, né? Porque realmente eu nunca fui chegada e depois tive que fazer essa dieta e pra mim não fez diferença. Gente, pra mim é muito difícil fazer a dieta rigorosamente, assim, 100%, porque eu não consigo mesmo. Aí, a minha médica, quando ela passou essa dieta pra mim, ela disse que eu poderia, tipo, comer 1 ou 2 vezes por mês algumas coisas que tem aqui. Por quê? Gente, por que a gente que faz o tratamento com a vitamina D tem que fazer a dieta da lactose? Porque a lactose contém vitamina D. E como é uma alta dose de vitamina D que você toma, não pode ter excesso de vitamina D no seu corpo. Então você tem que tirar a lactose pra não ter excesso. Mas, cara, é muito difícil mesmo. E o mais engraçado de tudo, eu nunca fui intolerante à lactose, nunca tive alergia, nada disso, porque eu sempre tomei leite desde pequenininha. Aí eu comecei, né, fazer a dieta toda certinha, não tomava leite, não fazia nada. Acho que eu fiquei durante uns 6, 7 meses por aí, fazendo a dieta certa mesmo. E vocês acreditam que agora eu tô intolerante à lactose? Como assim, gente? O que aconteceu? Esse organismo não tá mais aceitando lactose. Tá com palhaçada agora, tipo, nunca tive intolerância à lactose e agora eu tô tendo por causa da dieta. Vê se pode. Agora toda vez que eu como alguma coisa que tem lactose, me dá dor de barriga, me dá enjoo, me dá vontade de vomitar. Gente, que, né? Pelo amor de Deus, que palhaçada. Então, gente, é mais ou menos isso. Eu vim mesmo falar sobre a dieta que a gente tem que fazer, quem faz o tratamento com a vitamina D. É bem chatinho pra quem não tá acostumada, né, a fazer dieta. Eu nunca fui de fazer dieta. Não sou pra essas coisas, não dou pra essas coisas, porque eu como de tudo. Eu como muito, sou magra de ruim mesmo, porque eu como demais. E pra mim é muito difícil, mas como me pediram pra falar sobre a dieta, eu vim aqui falar. É bem difícil e é só isso que não posso comer mesmo. É restrição à lactose, que no caso tudo tem lactose. Então é bem difícil. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo e até o próximo. Tchau!